Olá, ser de luz, namastê. Seja muito bem-vindo de volta a mais um vídeo, mais um episódio aqui do podcast Café com os Anjos. Meu nome é Mari, para quem não me conhece, seja bem-vindo. Eu tô aqui para te ajudar a encontrar a tua paz interior e a encontrar o verdadeiro significado da felicidade na tua vida através da conexão com os anjos e com outros seres de luz. Então, seja bem-vindo. Nesse episódio, nesse vídeo, onde vamos então nos conectar com esses seres tão divinos, cheios de amor, e vamos ver o que eles têm para nos dizer sobre as energias que estão rondando o mês de maio de 2021. Se essa é a tua primeira vez por aqui, lembra de se inscrever no meu canal no YouTube ou de me seguir também no podcast para você não perder nenhum episódio, nenhum vídeo sobre os anjos, sobre meditação, sobre energia, para crescer então a tua consciência. Vamos então nos conectar com eles. A gente vai começar com a primeira semana do mês de maio, e é a semana do dia 1 ao dia 7 de maio de 2021. Vamos primeiro ver então qual é a energia central dessa semana. Vamos chamando esses seres de luz lindos, cheios de amor por nós, para que eles cheguem perto da gente agora e para que eles então tragam, tá aqui a carta, a mensagem para a primeira semana de maio. A energia é ir até o limite. Essa carta, né, essa energia é sobre os nossos esforços, é sobre a importância da gente saber, claro, até onde ir. Não também ultrapassar os nossos próprios limites e nos forçarmos a fazer algo que já não faz mais sentido para nós. A gente também tem que saber quais são as nossas limitações e respeitá-las. Mas também é importante a gente entender que muitas vezes nós não estamos realmente nos esforçando, nós não estamos realmente fazendo tudo o que podemos para alcançar os nossos sonhos e os nossos objetivos. Muitas vezes a preguiça fala mais alto, a procrastinação fala mais alto. E eles vêm aqui dizer para você, ser de luz, nessa primeira semana do mês, que você abrace todas as suas capacidades e que você compreenda o quanto você é capaz, o quanto você consegue. Que muitas vezes você próprio cria alguns limites para você que não são reais. E assim a nossa mente acaba acreditando que somos limitados. Não somos limitados. Somos infinitos. Temos a capacidade de tudo alcançar, óbvio, sabendo nos respeitar, sabendo respeitar a nossa energia, o nosso próprio ritmo. Mas não pare. É isso que eles querem te dizer. Esse não é um momento para você diminuir. Né, para você diminuir a velocidade, mas para você realmente seguir em frente, para você saber que você consegue, para você abrir as suas asas e voar. Agora vamos ver quem é o mestre, né, o ser de luz aí, esse ser divino que quer nos ajudar com essa energia e que quer falar conosco para essa primeira semana. Para ver de que forma tá aqui, de que forma eles também podem nos ajudar. Eu tenho aqui a Lady Venus, né? Ela é engraçado porque ela também apareceu ali para mensagem em inglês, e ela vem falar sobre downloads e compreensões, falando a verdade está sendo revelada, profundos insights estão vindo do divino, dos céus, e também do reino astral para te ajudar. E é isso que ela então te diz, ser de luz, com relação a esses limites. A verdade está sendo revelada. Você precisa acreditar na tua verdade, você precisa acreditar no teu sonho. Essa é a grande chave. Se você não acreditar, você não vai conseguir alcançá-lo. Se você não acreditar nas suas capacidades e no quão bom você é naquilo que você faz ou naquilo que você deseja alcançar, se você não acreditar que é possível, vai ser sempre impossível. E é isso que a Lady Venus vem aqui te dizer e te ajudar essa semana a realmente compreender que todas as inspirações, todas as ideias, todos os desejos que estão surgindo são todos conectados com a tua alma, são todos conectados com essa tua verdade, para te ajudar a realmente
se esforçar a realmente fazer o que é preciso e buscar pelos teus sonhos, porque só você vai conseguir realizá-los. Ninguém nesse mundo nem faz ideia do que você sonha. Ninguém nesse mundo faz ideia do que você sente ao desejar alcançar algo na tua vida. Só você pode fazer isso. E a Lei Divina vem te ajudar nesse sentido e te dizer que tudo aquilo que você está realmente recebendo de forma intuitiva, né, através da tua intuição, esses desejos, essas vontades, essas inspirações e aspirações, isso tudo é uma forma do universo estar te ajudando e te mostrando que você consegue, que você não precisa desistir, se esforça um pouquinho mais, ouve o teu chamado, se dedica, faça acontecer. Vamos ver quem é o arcanjo que quer nos ajudar com relação a isso também, junto com a Lady Venus, para que a gente também está aqui, para que eles também então nos digam algo a respeito disso. Olha, ai que lindo, vocês vão gostar porque eu sei que todo mundo adora ele, é o arcanjo Miguel, e o arcanjo Miguel fala assim: lembre-se de quem és. És, olha que lindo, e é o que eu falei agora, és um poderoso filho de Deus, afetuoso e criativo, és muito amado. Olha que lindo. Então, o Arcanjo Miguel vem aqui te dizer, ser de luz, também, né, te dá essa força, te lembrar de quem você é, te lembrar que você consegue, você vem da mesma fonte que cria tudo, que cria todas as realidades. Então, você consegue fazer essa criação desse sonho, você consegue criar a tua realidade, você consegue alcançar os teus sonhos e os teus objetivos. Você é capaz, mas você precisa realmente se lembrar disso. Você precisa lembrar que você consegue. Você precisa se lembrar de quem você é. Você é a expressão divina. Você tem essa energia dentro de ti. Lembre-se disso. Lembre-se do quanto os anjos, o universo, os mestres, todos esses seres divinos, o quanto eles te amam, o quanto eles estão aqui para você, para te ajudar, para te apoiar. Você não está sozinho. Então lembre-se da tua verdade. Essa é a tua verdade. Não são os teus medos, não são os teus bloqueios. A tua verdade é que você é um ser divino. E ao se lembrar de que você é um ser divino, você consegue compreender que você é capaz, que você consegue. Que basta você se esforçar, basta você se dedicar, basta você realmente não desistir e acreditar que é possível e que você consegue, sim. Tá bom, ser de luz? Lindo, né? Vamos então para a segunda semana, agora, que vai ser a semana, deixa eu só arrumar aqui no computador, vai ser a semana do dia 8 ao dia 14 de maio. Então, vamos pegar aqui mais uma carta com a energia central, vamos pedir então para os anjos, né, nos falarem e trazerem então a vibração dessa segunda semana do mês, tá aqui, para que a gente possa compreender a nossa jornada. A segunda semana é, olha, isso é tão importante, a segunda semana é aqui e agora. Olha, então aqui tem uma plaquinha, não sei se vocês vão conseguir ver, aqui tem uma plaquinha que diz passado e aqui tem outra plaquinha que diz futuro. E os anjos, o universo está te pedindo, ser de luz, aqui e agora, esteja presente, viva nesse momento. Para de sofrer por algo que ainda não aconteceu, para de sofrer por medo de algo acontecer, que não é a tua realidade, para de sofrer pelo passado, que já aconteceu, também não é a tua realidade agora, esteja completamente presente, conectado com você. Aprenda a se ouvir, aprenda a ouvir o que acontece dentro de você, aprenda a ouvir os teus desejos, aprenda a ouvir a tua verdade, como eles falaram, né? Isso também é muito válido para quem está sempre dizendo, mas e eu que nem sei o que eu quero, nem sei quais são os meus sonhos. Esteja presente, esteja conectado, esteja aqui agora. Você precisa se ouvir, aprender a se ouvir. Se você não sabe o que você deseja, se você está confuso, é porque você não consegue se ouvir. Então você precisa se aquietar, você precisa estar presente, vivendo o que a vida te entrega nesse momento. Essa é a tua única realidade, são as ferramentas que você tem agora, e essas ferramentas
mesmo que pareça que não são suficientes para chegar onde você deseja, saiba que são. Saiba que o universo está te dando ferramenta por ferramenta, dia após dia, conforme você vai caminhando. Conforme você vai andando, o universo vai abrindo as portas e te ajudando a chegar nesse objetivo. Mas você tem que viver aqui. Você tem que viver no que está acontecendo agora e fazer acontecer com o que você tiver nesse momento, com a ferramenta que for. Parar de ficar esperando o dia que eu tiver isso, o dia que eu comprar aquilo, o dia que eu conseguir isso, o dia que eu conseguir aquilo, aí eu vou fazer meu sonho acontecer. Não! A tua vida não está lá, não está no depois. A tua vida está acontecendo aqui e agora. Então comece com o que você já tem e permita que o universo vá te trazendo as ferramentas que você precisa conforme você vai caminhando. Você precisa estar com a atenção plena, vivendo no aqui e no agora, praticando mindfulness. Aí sim você estará tranquilo e a tua mente terá capacidade de se limpar e de trazer clareza para que você compreenda por onde seguir. Aproveitar, eles também estão aqui dizendo, estar presente significa aproveitar o momento, significa aproveitar a doçura do momento, apesar das dificuldades, porque cada momento é único, cada experiência é única. Isso agora que você está aqui me assistindo, me vendo, é único, nunca mais vai voltar essa experiência na tua vida. Então aproveita o que você tem agora, porque sempre existe doçura, apesar das dificuldades. Busque essa doçura e aproveite ela, porque ela não irá mais se repetir. Vamos então para o ser divino, para o mestre que vem nos ajudar, que é a Bridget, e ela vem falar maravilhosa, ela vem falar essa grande deusa, ela vem falar sobre a força interior e diz assim: olha, retorne para o se sentir completo. Reconheça que você tem o poder. Olha que lindo. Ela traz a chama também, né, divina, essa chama no coração, os tons de verde do coração. E a Bridget vem falar, então, para você, ser de luz, do teu poder, da tua força interior. Você precisa voltar para esse sentimento de se sentir completo. Não é o dia que tal coisa acontecer, não é o dia que eu comprar tal coisa, não é o dia que tal pessoa mudar, aí vão me sentir completa. Ah, eu perdi o meu namorado, estou me sentindo incompleta, estou me sentindo vazia. Não. Você precisa voltar para o teu sentimento de estar completa, porque nada exterior tem a capacidade de preencher os teus buracos. Só você. E esses buracos só podem ser preenchidos através do reconhecimento dessa força. Do reconhecimento de que você é capaz. De quem você é, como o Miguel falou. Através do se lembrar de quem você é, através do viver no momento presente, você se preenche de si. Você se preenche da tua própria vida, porque você consegue perceber as bênçãos de cada segundo, de cada passo. Você está vivendo cada segundo da tua vida, você não está no piloto automático. Você está realmente saboreando esse exato momento. Então abrace esse momento, inclusive. Você está aqui me assistindo agora, essa é a tua verdade nesse momento. Respira fundo, absorve toda essa energia que eles estão trazendo. Aproveita esse momento. Essa força interior, deixa que ela se acenda, se preencha de si aqui e agora. Vamos ver quem é o arcanjo que vem também nos ajudar com essa questão. Fica aí comigo. E vamos ver quem é que quer também nos ajudar junto com a Bridget. Então fica aí comigo, ser de luz. Tá aqui. Vamos lá. Nós temos... Ai, gente, não acredito. Nós temos o arcanjo Uriel. Se você não sabe, o arcanjo Uriel é aquele que traz o fogo divino, a chama divina, a luz divina, assim como a Bridget segura na mão, vocês não vão conseguir ver direito. O Uriel também traz essa chama, ele também é o anjo que traz a luz. Que lindo os dois juntos. E ele vem falar sobre a claricognição. A carta diz assim: presta atenção nos pensamentos, olha, presta atenção nos pensamentos e ideias que surjam, pois são a resposta às tuas preces. Lembra, eles falaram isso na primeira semana também.
prestar atenção, ouvir as inspirações, né? Foi isso que a Lady Nada estava falando, né? Fazer esses downloads, esses insights. E o Uriel vem te trazer isso, ser de luz. A partir do momento que você se permite viver no presente, estar aqui, sem estar no amanhã e sem estar no ontem, mas realmente conectado com aqui e com agora, você vai ter a capacidade de compreensão, de compreender quem você é, de ouvir os teus pensamentos, de ouvir essas ideias, porque elas são respostas ao que você tem orado. Então, se você não tem clareza nesse momento, você precisa se aquietar e estar presente para que tudo fique limpo, para que você consiga compreender a si mesmo, se preencher de si, como eles falaram. Aí sim você vai ver que tudo se iluminará, que você conseguirá entender o próximo passo, o que é melhor ser feito. Você precisa se sentir, é isso que o Uriel está falando, você precisa sentir a si mesmo, não viver mais naquela sensação com os sentimentos, até com o corpo físico amortecido, sem sentir nada. Você precisa se conectar com as tuas sensações físicas, com o teu corpo, com o prazer do teu corpo, com os sentimentos internos também, as emoções. Você precisa estar presente. Isso tudo irá então te ajudar a se reconectar com você, a estar presente e a se ouvir, como eles falaram. O foco até agora disso tudo é, na verdade, aprender a se ouvir. Tá bom, ser de luz? Deixa eu tomar aqui um chá para eu continuar. Feito. Vamos então agora, deixa eu arrumar o computador. Vamos agora então para a terceira semana do mês de maio, que é a semana do dia 15 ao dia 21 de maio. Vamos ver então qual é a mensagem que eles têm para nos dizer. Então fica aí, respira fundo comigo, fecha os teus olhos um pouquinho. Como eles falaram, já está aqui. Aproveita o que está acontecendo aqui agora. E vamos então ver o que eles querem para a terceira semana. Qual é o foco? Olha só. A carta é tic-tac. E tá aqui, né? É muito engraçado, porque essa carta tem aqui, não sei se vai dar para ver, tem aqui duas mãos, né? E um relógio, e um balão também puxando, né? Esse relógio das mãos. E eles vêm falar, ser de luz, duas questões. Uma, óbvio, para você não deixar mais para amanhã, né? Para você não enrolar mais, para você não inventar mais desculpas, para você não esperar mais, não precisa mais esperar. Começa, como eles falaram, de acordo com o que você tem, você vai aprimorando tudo. Conforme você vai caminhando, você vai mudando o que for preciso ser mudado. Porque se você fizer algo agora, não precisa ser assim para sempre. Você pode ir mudando conforme você vai fazendo, mas desde que você se movimente. Mas outra coisa que eles também vêm falar é na questão mesmo do soltar um pouquinho, né, a necessidade do tempo, né? Meu Deus, eu preciso de resultado, principalmente com o resultado, né? Eu preciso disso agora, eu preciso disso agora, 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 né? Essa correria interna, né? Eu preciso que se resolva, quando que vai resolver, quando, né? Principalmente a pergunta do quando que essa pessoa vai mudar, quando que eu vou conseguir tal coisa, quando que vai se resolver, quando que eu vou ter mais dinheiro, quando que eu vou ter mais sucesso, quando que eu vou ser promovido, quando que vai surgir um novo trabalho, sempre no quando. O se perguntar quando, tira você do presente, tira você do que está acontecendo agora, tira você da tua verdadeira realidade, faz com que você não dê valor para o que você tem nesse momento. E o não dar valor para o que você tem nesse momento te afasta do alcançar o que você deseja mais para frente. Então, eles esperam que você solte um pouquinho essa energia, que você confie um pouquinho mais. Em vez de ficar parado, sem fazer nada, esperando e se perguntando quando, vai fazendo acontecer, vai movimentando, vai seguindo, mesmo que seja com passinhos de tartaruga. Essa tartaruga com o tempo, olha, eles estão me mostrando isso agora. Essa tartaruga com o tempo pode se transformar num grande dinossauro que com um passo vai chegar onde deseja. Então você precisa confiar em você, você precisa soltar um pouquinho essa necessidade, inclusive é uma energia bem ansiosa, de muita ansiedade.
sabe? Da necessidade do se perguntar tanto do quando, do querer o resultado agora. Isso ainda é uma mentalidade muito 3D, né? Se você até não ouviu o podcast que eu falei sobre as realidades, né? Das dimensões de existência, o 3D, né? Que vai lá assistir, inclusive, depois desse episódio. Mas que é, né, que a gente ainda é muito apegado no tempo material, né, no tempo, e a gente precisa ir acompanhando o processo de evolução e não se apegar tanto a isso, não ter tanta essa necessidade, né, do quando, porque isso gera angústia, isso gera ansiedade, como eu falei, isso te desconecta completamente da realidade, da vida agora, desse exato momento. Você precisa olhar para a tua realidade, compreender que ela é a tua realidade, que essas são as ferramentas que você tem agora, apesar de talvez não serem exatamente as ferramentas que você gostaria, mas acredite que conforme você vai movimentando e fazendo acontecer com o que você tem agora, as melhores ferramentas serão adquiridas no decorrer da caminhada. Então solta um pouquinho essa necessidade, para de se perguntar tanto no quando, e faça acontecer agora, né? A grande pergunta, na verdade, é quando é que eu vou começar, né? Quando é que eu vou tomar as rédeas, quando é que eu vou decidir, né, fazer o que deve ser feito? E a resposta, eles estão aqui dizendo, a resposta desse quando é hoje, é aqui e agora. Tá bom, ser de luz? Vamos ver então o que mais que ele está aqui. Quem mais, o que mais eles querem dizer sobre isso? Nós temos agora o Melquisedeque. E Melquisedeque vem falar sobre um aprendizado mais elevado, até como eles estavam falando, né? Esse processo de ascensão que está acontecendo na Terra. Já falamos, inclusive, sobre isso em outros vídeos. E ele fala: você já aprendeu com a tua experiência. É preciso um maior estudo interno para que você consiga progredir. Olha só que coisa, olha que sabedoria que ele veio nos trazer, o Melquisedeque. Sobre isso, inclusive. Nesse momento, ser de luz, o teu foco nesse momento não é estar buscando por milhões de aprendizados e achar que você precisa saber mais, que você precisa aprender mais, você tem que comprar isso, tem que comprar aquilo, tem que aprender isso, tem que aprender aquilo. Como eles falaram, quais são as ferramentas que você tem agora? Porque o que é mais necessário nesse momento é um aprendizado de si. Porque esse aprendizado de você, você não consegue comprar em lugar nenhum. Ele não está à venda, ele só existe nesse momento presente. Então você precisa se reconhecer, você precisa aprender a se ouvir, você precisa se olhar, aprender quem você é, aprender quem são os teus desejos, porque aí sim as coisas começam a se movimentar. Se as coisas não estão progredindo, é porque falta autoconhecimento, falta autoconexão, a vida está sendo vivida lá para fora, lá para o futuro, para o depois ou para o ontem. Ela não está sendo vivida agora, ela não está nem sequer sendo vivida. Porque se nós não estamos vivendo na realidade que temos nesse momento, nós não estamos vivendo a vida. Nós estamos no piloto automático, nós estamos dormentes, nós estamos zumbis, né? Num estado zumbi de ser. Então o Melquisedeque vem falar: o que você precisa nesse momento para progredir é aprender a se olhar, é aprender a se conhecer, é voltar para você, é trabalhar em você, é se ouvir, é estar presente, é aprender a gostar de si, a gostar da tua própria companhia. A aceitar o que você sente, a aceitar os teus erros, os teus acertos, se ouvir, limpar, trabalhar em você. Essa é a chave, não é em livros, não é em professores, não é em nada. Nesse momento você precisa se autoconhecer, porque a tua própria experiência já te trouxe muito conhecimento. Você já sabe muitas coisas na tua vida. E isso, e esse aprendizado que você adquiriu, que também é muito válido e necessário para alcançarmos os nossos objetivos, através de estudos, de cursos, né, de atendimento, seja o que for, do teu trabalho em si, é necessário, obviamente, mas saiba que você também precisa conhecer a si mesmo. Você também precisa se ouvir, você também precisa olhar para você para que você compreenda para onde ir. Não basta você saber ser a pessoa mais inteligente do mundo se você não está conectado com você. Se você não sabe o que realmente você deseja, se você não sabe realmente para onde ir.
o que fazer com esse conhecimento. Então você precisa voltar para você, é aí que vem o teu progresso, é daí que vem o teu crescimento. Você precisa aprender, eles voltam a falar, você precisa aprender a se ouvir, ser de luz, ok? Vamos então ver qual é o arcanjo que vai falar conosco, junto com o Melquisedeque, sobre essa questão. Fica aí comigo, já tá aqui. E nós temos, ai lindo, o arcanjo Raguel. O Raguel vem trazer a harmonia nos relacionamentos, olha só. Os anjos estão a abrir o coração de todos os envolvidos, as discussões, os conflitos estão a ser resolvidos. O Raguel vem falar, na verdade, aqui, ser de luz, sobre essa questão, né, do Melquisedeque, que ele falou, e também, né, do tempo tá correndo e você está nessa ansiedade. Que você, na verdade, o Raguel vem falar sobre os relacionamentos, mas é a tua relação com você. Essa é a relação mais importante nesse momento. Essa é a relação que precisa de mais atenção e precisa ser curada. Não é a tua relação com o próximo. É realmente você olhar para você. Porque se existe a desconexão com a tua vida, se existe a desconexão com os teus sonhos, se existe a confusão interna, a ansiedade, a angústia, é porque você não se conhece. É porque o teu relacionamento consigo mesmo está ferido, está desconectado. Então você precisa trabalhar em você e fazer as pazes consigo mesmo, para você aprender a se ouvir, para você aprender a ouvir todas essas inspirações que o universo está te mandando, para você aprender a compreender o teu caminho e, como o Miguel falou, se lembrar de quem você é. A tua relação consigo mesmo é que precisa ser curada. Você precisa se autoconhecer, para que você se compreenda. Ninguém vai te dar a resposta, ninguém vai te dizer qual é o teu propósito, o que é que te faz bem, o que é melhor para você, ninguém vai te dizer isso, porque se você está buscando isso em alguém, que alguém confirme algo, que alguém te diga o que fazer, significa que você está desconectado de si e que a tua relação consigo mesmo precisa de cura. Então, para que você possa aprender a se curar, a curar esse relacionamento, que é o mais importante na nossa vida, você precisa estar presente. Você precisa estar conectado com a tua realidade. Não com o amanhã, não com o ontem, sem criar realidades falsas na tua cabeça que nem sequer existem. É aqui e agora. É viver presente, com atenção plena em tudo que está acontecendo, porque aí você vai se curando. Isso significa que você está se ouvindo, que você está se importando com você, que você está dando importância para a tua vida, para os acontecimentos, para o que existe nesse momento. Então é importante trabalhar nesse relacionamento, na harmonia interna, na harmonia com você, para que você consiga progredir na tua caminhada e alcançar então os teus objetivos e os teus sonhos. Tá bom, ser de luz? Vamos seguir? Vamos então agora para quarta semana. Vou tomar mais um gole do meu chá, peraí. Vamos então para quarta semana, a última semana do mês, que é a semana do dia 22 ao dia 31 de maio. Então vamos lá. Fechar os olhos, respirar fundo mais uma vez. E vamos ver então o que, que eles querem nos dizer. Qual é a energia para... Opa, não é porque caíram muitas, tá aqui. Qual é a energia para encerrarmos o mês de maio? Olha, não podia ser melhor. Que coisa mais linda. Os anjos, o universo, vem nos trazer a carta abençoado. E o número da carta é 22, né? Um número angélico. Então, olha que lindo, né? A energia rosa, a energia violeta. Eles vêm te dizer, né? Eles vêm te trazer essas bênçãos para o final do mês. Se você passar o teu mês dedicado, se esforçando, vivendo no presente, aproveitando o que está acontecendo agora, se conectando com você, você vai chegar no final do mês num lugar melhor. Você vai se sentir realmente muito abençoado, porque você está conectado novamente com essa fonte, está conectado conosco,
Estar vivendo no presente significa nos reconectarmos com Deus, nos reconectarmos com o divino, com a fonte. E é isso que os anjos querem te trazer, ser de luz. Eles querem te abençoar, eles querem te ajudar, eles querem que você sinta essas bênçãos realmente a cada dia. A cada passo que você dá, você é abençoado. Eles estão aqui para garantir isso para você. Você não é, não é azarado. Você não está pagando seus pecados. Você não está sendo castigado por nada. Você é única e exclusivamente e eternamente amado. Sem condições. Você é amado, você é abraçado por Deus, pelos anjos, pelo divino, por esses seres incríveis de luz que estão aqui para nós e por nós. E eles querem que você sinta essas bênçãos, que você possa experienciá-las de forma ainda mais intensa, de forma ainda maior, de forma ainda mais bonita na tua vida, sorrindo, em paz. Porque essa é a verdadeira felicidade, essa é a verdadeira bênção. É você aprender a estar em paz, é você estar feliz com a tua realidade. Então eles querem que você encerre o teu mês com um sorriso no rosto. Que você encerre o teu mês se sentindo grato pelo mês que você passou. Se sentindo abençoado, apesar dos pesares. Mas que você possa reconhecer as bênçãos de todos os dias. E que esse seja realmente o teu foco. Que esse seja realmente aquilo que alegra o teu dia. Não busque pelas, isso que eles estão dizendo aqui agora, não busque por aquilo que tira o teu sono. Pelo contrário, vá dormir observando e reconhecendo aquilo que te faz sorrir. E para a gente encerrar esse lindo mês, a gente tem aqui mais um deus incrível, que é um deus egípcio, e ele também apareceu na mensagem em inglês, que é o Serapis Bey. Falando sobre a ascensão. Olha que incrível. E eu falei, né? A gente tá, o planeta Terra tá passando pelo processo de ascensão. E olha, e isso aqui é incrível, porque essa carta fala sobre praticamente o que nós falamos, né? É realmente um resumo do mês. E fala assim: entre para, né? Vá em direção ao teu verdadeiro eu. Cresça. Se eleve, aliás, se eleve acima da escuridão, porque é lá que mora a luz. Olha que coisa mais linda. Então, Serapis Bey vem aqui te lembrar, ser de luz, de que nem tudo é escuridão, de que a tua vida não precisa ser escuridão. Se você escolher se elevar, se você escolher se conectar, você vai ver que acima da escuridão tem luz. A luz vai estar sempre lá. Mesmo num céu, né? Hoje, por exemplo, aqui eu estou gravando vídeo, o céu está todo nublado, fechado, não dá para ver o sol. Mesmo quando a gente não consegue ver o sol, está fechado, com chuva, com uma tempestade. A gente sabe que se a gente sair daqui, pegar um avião, ultrapassar isso tudo, lá em cima não tem mais chuva. Não tem mais escuridão, lá em cima está o sol, lá em cima está a luz. E é isso que o Serapis Bey vem aqui te dizer, ser de luz. Por isso a carta, inclusive, do abençoado. Mesmo quando parece que está escuro, mesmo quando parece que não tem luz, esse amor divino, essa luz divina continua te iluminando, mesmo quando você não consiga vê-la, mesmo quando você não consiga sentir esse amor. Saiba que ele existe, que ele está constantemente sendo direcionado a você. Isso é ascensão, é você se permitir compreender que apesar da escuridão, a luz continua ali e que ela está sempre disponível para você. Ela estará sempre te iluminando. E você vai conseguir senti-la, percebê-la, chegar até ela, mesmo nos momentos chuvosos. Você vai conseguir chegar até ela através da autoconexão, do autoaprendizado e do estar presente. A única via de acesso ao divino está aqui, está nesse momento presente. Amanhã, ficar pensando no amanhã não vai fazer você conseguir se conectar com essa luz. Ficar pensando e remoendo o passado também não vai fazer você sentir a presença divina. A única forma de sentir essa presença divina que habita já o teu ser, que já está aí, essa luz que existe dentro de você, existe na tua vida, é estar presente, é estar conectado com você,
conhecendo a si mesmo e assim crescendo, evoluindo, ascendendo, progredindo em todas as áreas da tua vida. Que lindo, não é? Vamos seguir? Vamos então ver quem vai ser o arcanjo que vai encerrar conosco esse mês. Eu nem vou mexer muito, porque ela já tinha me falado que ela estava aqui, que é Raniel. Arcanja. Raniel, arcanjo, aliás. Arcanjo, gente, arcanjo. Apesar de ser feminina, porque olha a louca da Mari, né, gente? Olha, desculpa, olha eu aqui, uma coisa bem pessoal falando pra vocês. Eu não sabia que a palavra arcanja ou anja não existia. Eu sempre achei que existisse, mas eu procurei na internet e vi que não. Então é sempre arcanjo, tá? Me desculpem se eu falei arcanja no passado e, enfim, é sempre arcanjo, sendo feminino ou masculino. É, em inglês é sempre a mesma palavra, mas em português, como a gente tem diferenciação, eu sempre achei que existia, mas vamos seguir. Então, arcanjo Raniel, né, ela com a energia feminina dela, vem então encerrar o mês com a sensibilidade. Olha que lindo. E ela fala assim: nesse momento estás ainda mais sensível a energias e emoções. Respeita-te e ao que sentes. Olha que lindo. Ela tá ali na natureza, ela tá tocando uma harpa, isso traz paz, tranquilidade, tem uns passarinhos à volta dela, tem as flores, essa conexão, os anjos, né, a volta dela abençoando ela aqui na natureza, nessa calma, nessa paz. Ela vem te dizer isso, ser de luz. Busque essa paz, busque essa calma, busque essa conexão, esteja mais sensível a si mesmo, para você poder se perceber, para você poder se compreender. É preciso essa sensibilidade para consigo, sem se cobrar tanto, sem se julgar tanto, sem ser tão pesado com você. Ontem, inclusive, eu li, apareceu como... Eu tenho um aplicativo que vai me mandando afirmações no decorrer do dia. E ontem apareceu para mim, inclusive, uma afirmação sobre isso, que dizia... Achei incrível. E foi tão bom naquele momento ver aquilo. Que é, só porque você... tá difícil nesse momento, né? Só porque você sente que talvez esteja... indo devagar não significa que você não está se movimentando, não significa que você não está fazendo nada, não significa que você não está chegando aonde deseja. Por mais que às vezes pareça que você não está fazendo nada, né? Aliás, por mais que às vezes pareça que você não. É isso que ela está aqui dizendo. Por mais que às vezes pareça que você não está tendo resultados, isso não significa que os resultados não estão sendo criados. Então, por isso que eles pediram já desde o início do mês: não desista. Né? Vai em frente, vai buscar, movimenta, se esforça, se dedica. Mesmo que nesse momento talvez você não esteja tendo os resultados que você gostaria que tivesse, segue em frente, permita que eles venham, porque eles virão. Esteja sensível, esteja conectado a você, esteja em paz consigo mesmo, sem se cobrar tanto, sem exigir tanto de si mesmo. E você vai ver que assim você vai progredindo aos poucos, você vai se reconectando, você vai se ouvindo, você vai aproveitando cada pedacinho dessa caminhada, e a vida não vai passar num segundo, você não vai olhar para trás e pensar: meu Deus, minha vida passou e eu não aproveitei. Então esteja, né, sensível nesse sentido, esteja conectado com as tuas emoções, esteja conectado com você, né, que é o foco aqui disso tudo. Esteja conectado, aprenda a se ouvir, aprenda a ouvir o que você sente, aprenda a ouvir o que você deseja e a buscar a tua paz interior, porque é só você que consegue cultivá-la. Não é o mundo. A tua paz não pode, tua paz interior não pode depender do mundo, não pode depender dos outros. Não coloque essa responsabilidade nas mãos dos outros. Esteja conectado com você, porque aí é que está a fonte dessa paz. Tá bom, ser de luz? Que linda essas mensagens, né? Enfim, se você gostou da mensagem do mês de maio, deixa um comentário para mim aqui no vídeo, se você estiver me vendo no YouTube. Se certifica também de compartilhar, né, o vídeo ou o episódio do podcast com alguém. Se ele fez sentido para você, se ele te ajudou, ajude outra pessoa também. Espalha essa energia de amor, de luz, de consciência pelo mundo. Me ajuda a fazer isso, porque juntos nós conseguimos, né,
elevar a consciência do planeta, ajudar um ao outro de mãos dadas, unidos, como eu sempre digo aqui, tá bom? Então, muito obrigada por você me acompanhar nessa jornada, por você estar aqui. Eu sei que o episódio foi um pouquinho mais longo do que o normal, né? Aliás, essas mensagens sempre são longas, né? Mas espero que você tenha gostado. Eu vou deixar também a marcação dos tempos aqui no YouTube, caso você queira depois assistir, né, cada semana a mensagem separada. Desculpa, deixa eu tomar meu chá. E, enfim, mas é isso, tá bom, ser de luz? Fica bem, que você tenha um mês de maio abençoado, cheio de amor, de luz, buscando essa autoconexão, buscando essa autocompreensão, que todos esses anjos, esses seres de luz te abençoem, né, te ajudem nessa caminhada, para ti, que vai ser muito necessário durante o mês de maio, né, a atenção plena, o mindfulness, esteja no presente, e faça acontecer. Acredita em você, lembra de quem você é, como o Miguel falou, nunca se esqueça disso. E você vai ver que assim você vai progredir, que logo, logo, não duvida. Você vai chegar lá, tá bom? Gratidão, gratidão, gratidão. Shanti, shanti, shanti. Um beijo no teu coração. Até a próxima e namastê. Tchauzinho.